Itaituba está virando mais uma página da história de sua fundação, mas a passagem dessa data tem pouco o que se comemorar e muito a se lamentar. A começar pelo descaso com o patrimônio histórico do município. Ainda ontem, acompanhando a Voz do Brasil, ouvi o deputado Dudmar Pachuba cobrando do governo municipal a restauração do prédio da antiga prefeitura, pois, segundo informou o deputado, o dinheiro para a execução dessa obra está depositado na Caixa Econômica Federal, mas esse serviço está emperrado e ninguém sabe o porquê. Alguns dias atrás, aqui no Focalizando, também exibimos uma matéria alertando as autoridades do município para o risco iminente de desabamento do que ainda resta desse prédio. Mas o governo não emitiu uma nota sequer a respeito do assunto e o prédio continua se deteriorando e arrastando para os escombros boa parte da história do município. E agora já são dois os prédios que abrigaram o Centro Administrativo Municipal que estão clamando por serviços de recuperação para se manter em pé. O Palácio da Liberdade, na Travessa 15 de Agosto, também foi abandonado depois de ser interditado pelo Corpo de Bombeiros. E, por enquanto, não há nenhuma previsão para ser recuperado. Em situação ainda mais deplorável, está o prédio do Mercado Municipal. Esse, sim, já deveria ter sido demolido pela Secretaria de Obras para acabar com aquela visão horrível. Quem visita a nossa cidade e faz questão de conhecer o mercado público se assusta ao ver que no lugar do mercado há um prédio em ruínas. E mesmo assim, ainda continua com algumas bancas de venda de peixes, contrariando todas as normas de higiene. Pelo simbolismo histórico e pela importância que esses três prédios representam para a cidade, bem que mereciam uma atenção maior das pessoas que têm o dever de cuidar desse patrimônio. Mas a indigência mental dos nossos governantes para lidar com essas questões está empurrando para o buraco um pouco mais do que ainda resta do patrimônio histórico do município. E nesse ritmo de degradação em que as coisas seguem, no próximo aniversário da cidade, talvez já nem haja mais nada o que fazer para salvar esse patrimônio. Infelizmente, essa é a nossa realidade às vésperas de mais um aniversário da cidade.